E aí, DJ Escolhidos, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam tendo mais um dia maravilhoso na vida de vocês. E hoje a gente vai estar tendo um capítulo da Biblioteca Digimon especial. Eu vou estar chamando esse vídeo de Biblioteca Digimon também, porque um dos próximos Digimons que entraria para a Biblioteca Digimon seria esse cara aqui, né? O nome dele é Arcadimon, e a gente vai estar falando bastante sobre ele nesse vídeo. Que também combina com o vídeo que eu fiz no dia de ontem para vocês, que era o vídeo sobre o mangá Digimon V Tamer 01, que é um mangá onde o Arcadimon é um Digimon extremamente presente, né? Então eu vou estar chamando esse vídeo de Biblioteca Digimon, porque a gente vai estar falando praticamente, ou basicamente, tudo sobre esse Digimon. Então vamos nessa, vamos falar um pouquinho sobre ele. Então, para começar, é muito importante que vocês tenham alguns detalhes sobre ele já na sua cabeça. Primeiro detalhe, o mais importante, o fato de que ele nunca muda de nome. Todas as formas dele, não importa o nível que ele tiver, vão ser chamadas de Arcadimon. A única coisa que se soma, que se junta ao nome dele, é o nome do nível o qual ele está no presente momento. Então, se ele for o Arcadimon nível bebê, o nome dele vai ser Arcadimon bebê. Se ele for o Arcadimon nível criança, o nome dele vai ser Arcadimon criança. E por aí vai em todos os níveis de evolução que ele alcança. Então vamos lá. O segundo ponto mais importante que vocês precisam lembrar. É dito que o Arcadimon é um Digimon amaldiçoado. Mas não porque ele tenha sido amaldiçoado por alguém ou alguma coisa. E sim pelo fato e pelas formas as quais deram origem a ele. Né? É dito que o Arcadimon foi feito a partir dos dados de vários outros Digimons. Ele foi feito quase como uma experiência científica, né? E a gente sabe que originalmente ele foi feito e criado pelo Demon, membro dos Sete Lords Demônios, né? Que foi o que aconteceu no mangá Digimon V Tamer 01. Ele criou, fez aquela parada lá, fez um Digiovo Malignum, uma Digitama Maligna, de dentro dela nasceu o Arcadimon. Então a gente chega nesse ponto, que é entender como ele faz para evoluir. Porque como ele faz para evoluir é uma das partes mais importantes dele. Por quê? Primeiro que o perfil dele não é muito complexo, né? Ele não tem tantas descrições assim. As descrições dele são quase todas as mesmas. O fato de que ele é amaldiçoado, o fato de que a natureza dele é absorver a data do seu oponente. Dessa forma, ele começa a se transformar e a evoluir através da absorção dessa data. Maravilha. Então, evoluir é aquilo que ele sabe fazer. E até muitas pessoas dizem que talvez ele não tenha nem consciência, ele nem seja uma coisa que pensa. Ele se move como se ele fosse uma máquina, né? Mas isso não é comprovado, porque muitos dos detalhes sobre ele ainda são desconhecidos. Inclusive essa parte de que os detalhes dele são desconhecidos está presente, escrito na descrição do Arcadimon em todas as formas dele. Então vai saber, às vezes algum dia eles trazem mais informações sobre ele, mas até hoje é tudo que a gente tem. Então, a gente passa por todas as formas dele, né? E vocês vão ver aí as imagens de cada uma das formas dele, desde o bebê até a última forma dele. E uma coisa que é presente em todas elas, que é consistente, não importa qual seja o nível de evolução dele, é o fato de que a técnica que ele tem é absorver os dados, absorver a data do inimigo. E dessa forma, ele se alimenta daquilo e ele cresce e ele se transforma. Então, quando ele é bebê, o ataque principal dele e único ataque que ele tem chama Data Drain. E o Data Drain é literalmente, ele pega uma parte pontuda do corpo dele, provavelmente essas patas dele de aranha, né? E ele enfia essas patas no oponente e através dessa parte do corpo dele ele absorve os dados do Digimon, que ele fez isso, né? E daí então, quando ele evolui para criança, ele tem um outro ataque chamado Soul Absorption, ou absorção de alma, que literalmente faz quase a mesma coisa. Ele desfaz e absorve as datas do inimigo. Quando ele vai para o nível adulto,
ele tem uma skill chamada Prison Fist, se eu não me engano, onde ele destrói a data do oponente em nível de programa e absorve. E ele também tem uma outra técnica chamada Snatch Whip, né? Que é um chicote, provavelmente ele usa a cauda dele, onde ele rouba a data do inimigo e as configurações do Digimon inimigo e absorve para ele. E quando ele vai para o nível perfeito, nível Ultimate, é quando ele fica ainda mais perigoso, né? A partir do nível Ultimate até o nível Mega, ele tem uma skill chamada Dot Matrix, né? Essa Dot Matrix é uma técnica que no mangá de Digimon Vetamer 01 era parte extremamente importante da descrição desse Digimon, do porquê ele era tão perigoso, tão poderoso. Quando ele chegava, literalmente tudo que estava na frente dele, Digimons, né, morriam na hora. Você olhava assim, os Digimons iam de frente com ele, todo mundo morria. Digimon ia de costas com ele, todo mundo morria. Você simplesmente não via o que estava acontecendo. Mas literalmente era esse ataque dele, esse Dot Matrix que estava em ação. Na descrição desse movimento, dessa skill do Arcadimon, é dito que ele é um ataque invisível, que gasta muita energia, mas ele arranca pedaços de data do oponente e absorve. E a partir dessa absorção, ele, além de crescer e ficar mais forte, ele ainda se regenera. Então, se ele estiver tomando dano, ele pode usar esse ataque invisível, que literalmente você, como está na descrição, não vai ver esse ataque, então você vai achar que é só a presença dele que está fazendo isso. Ele vai acertar você, vai arrancar um pedaço, e ele vai, além de ficar mais forte, ele vai se regenerar os danos que você talvez tenha causado a ele, né? Isso faz com que ele seja absurdamente quebrado. Lembrando que o Arcadimon, por natureza, é um Digimon muito mais forte do que um Digimon normal. Mesmo ele passando por níveis de evolução iguais aos outros Digimons, ele é muito mais forte do que o normal. Então o fato de que no mangá, você vê que o Arcadimon bebê matou um Piedmon e absorveu ele. E Piedmon é um Digimon nível Mega. Quando ele estava no nível criança, ele destruiu, quase matou o Seraphimon. E a partir daí ele foi ficando cada vez mais forte, cada vez mais forte. Ele era um monstro de força. E ele só foi derrotado no final, porque o Zero, o personagem principal, era também um Digimon mais forte do que o normal, né? Além disso, a forma Mega do Zero, o Force Vidramon, é um Royal Knight, que fez com que ele fosse ainda mais forte. E um ponto muito importante também, pessoal. O Arcadimon é vírus. Ele e todas as evoluções dele são do atributo vírus, o que faz com que Digimons do tipo vacina tenham grande vantagem sobre ele. Até aí então, tudo que a gente sabe sobre ele é isso. Comentando sobre a aparência dele um pouquinho. Desde pequeno ele sempre parece um Digimon meio inseto, meio parasita, né? E a partir do momento que ele chega no nível perfeito, ele parece que ganha alguns tentáculos no corpo dele, os dedos das mãos, os dedos das unhas dos pés, né? Partes dos membros dele, das asas, parecem com tentáculos. Quando ele passa para a forma Mega, você começa a ver melhor esses tentáculos. Parece que é uma armadura e parece que esses tentáculos estão segurando essa armadura no lugar, né? Saindo da armadura, assim. E até aí é o que a gente tinha. O ataque principal dele, chamado Dot Matrix, que é um dos pontos importantes do mangá Vetamers, inclusive, né? É importante, pessoal, vocês também lembrarem que quando a gente fala em data, a gente está falando do código binário. Ou seja, aqueles números zeros e aqueles números 1, que são o que é composto na programação dos Digimons normais. É isso que ele pega, é isso que ele destrói, é isso do que ele se alimenta para que ele se torne mais forte. Ele absorve o código binário, todos os dados e data que compõem o Digimon oponente, ele desfaz aquilo no Digimon oponente e consome e suga para dentro dele, né? Isso faz com que ele fique muito mais forte. E aí então a gente chega no nível superior do Arcadimon, que é o nível que ele alcança no final do Digimon Vetamer 01 e o nível também que ele demonstra no final do jogo Digimon History Cyber Sleuth Hacker's Memory, né?
o Arcadimon Super Ultimate, ou também chamado de Arcadimon Super Mega, né? E é muito importante, pessoal, que vocês saibam que sim, esse é o nome dele, né? E ele é um nível acima do Mega, pode ser considerado ou não, certo? Eu vou explicar para vocês. Lembrando que o nível Mega é o último nível, e não tem um nome oficial dado para um nível acima do Mega. Então qualquer Digimon que for nível Mega e passar por uma transformação, ele vai continuar no nível Mega. Ele vai simplesmente mudar de forma, digamos assim. Isso é o que acontece com o Arcadimon nesse caso. Porém, no mangá Digimon Vetamer 01, existia sim um nível acima do Mega, que é esse conhecido como Super Mega ou Super Ultimate. Que é por isso que esse Arcadimon tem esse nome até hoje, né? O ponto principal aqui é que o Arcadimon ele fica tão forte, tão enorme, ele parece um monstro gigantesco, que você não consegue fazer nada com ele. Você não consegue, se você acertar ele, não faz nada. A não ser que você seja um Digimon absurdamente poderoso também, como era o caso do Ulforce Vidramon do Zero, né? E aí o que ele faz? Ele não tem mais o Dot Matrix, que era o ataque invisível que as suas formas anteriores usavam. Agora ele tem um ataque chamado God Matrix, ou Matrix Deus, né? Ele faz praticamente a mesma coisa que o Dot Matrix, só que de uma forma muito mais horrível. Por quê? Porque tudo que ele acerta com esse ataque se transforma em códigos binários. E não precisa ser um Digimon. Ele pode acertar um prédio, ele pode acertar uma montanha, ele pode acertar o chão, que ele vai transformar aquele lugar que ele acertou, aquela coisa que ele acertou, em data, em códigos binários, e ele vai absorver aquilo para dentro dele e vai se tornar cada vez mais forte. Então assim, lógico, não é mais um ataque invisível. É dito inclusive na descrição desse ataque que ele dá um raio de luz que sai dos olhos dele, e esse raio de luz é o God Matrix, e aonde ele acertar, ele vai ter mais alimento, mais data, mais código binário para que ele fique cada vez mais forte, né? Então, em teoria, certo? O Arcadimon Super Ultimate talvez fosse capaz de absorver qualquer coisa, de absorver o mundo digital inteiro e se tornar invencível. Isso em teoria. Porém, se ele for parado, obviamente que isso nunca vai acontecer, né? Que é o que aconteceu no Digimon Vetamers, que é o que aconteceu no Digimon Cyber Sleuth Hacker's Memory, né? Inclusive, é muito importante a gente analisar o fato de que se esse ataque dele faz esse tipo de coisa sempre, né? Ele reduz ao nada além dos números 0 e 1 do código binário, qualquer coisa que ele acertar, se esse Digimon, o Arcadimon Super Ultimate, vier para o mundo real e ele usar esse ataque aqui, ele vai transformar a gente em código binário. Ele vai transformar os prédios, as ruas, as coisas de verdade em código binário. E ele vai se alimentar da gente. Porque é isso que o ataque dele faz. Provavelmente não importa onde ele estiver. Pode estar no mundo digital, pode estar no mundo real, pode estar onde ele quiser. Que isso vai acontecer da mesma forma. Isso faz com certeza com que o Arcadimon Super Ultimate seja um dos Digimons mais fortes que existem, né? E superado sim por vários Digimons que a gente sabe, mas só essa técnica God Matrix dele coloca ele num nível muito, muito acima. E falando um pouco do físico dele, ele parece uma monstruosidade flutuante, ele parece um robô maligno, ele parece aqueles anjos do Evangelion, não sei se vocês já assistiram o Evangelion, tem uns anjos que aparecem lá do mal, ele parece bastante com isso. Inclusive o corpo dele é gigantesco, ele parece uma nave-mãe alienígena, de tão grande que ele é. É enorme. E ele, mais uma vez, tem todos esses tentáculos saindo do corpo dele, que dão essa aparência terrível pra ele, né? E o Arcadimon teve algumas outras aparições. Ultimamente, inclusive, eles têm dado muito mais importância pra ele como Digimon, que eu acho muito legal porque, meu, Digimon Vetamer 01 é maravilhoso, eu acho que tem sim que ter tido mais importância, né? Então, se você joga Digimon Masters Online, você sabe que tem como você conseguir o Arcadimon lá, né? E se você joga os jogos mais recentes, como o próprio Cyber Sleuth Hacker's Memory, tem como você ter o Arcadimon lá também. Mas isso são jogos. No mangá,
se eu não me engano, no mangá Digimon Cross Wars. E no anime eu não lembro, mas eu sei que o Arcadimon aparece no Digimon Cross Wars e ele precisa ser derrotado também, né? Isso é muito legal, né? Eu quero sim que ele apareça mais vezes. Ele é um Digimon do mal terrível, extremamente forte, e que lutas com ele seriam da horas, não importa onde ele aparecesse. Então, por favor, coloquem ele em mais coisas, né? Mas fora isso, pessoal, isso é tudo que a gente sabe sobre ele. Tudo que a gente sabe sobre o Arcadimon. Eu quis fazer esse vídeo focado no Arcadimon, porque eu acho que, mais uma vez, combina com o vídeo do Digimon Vetamer 01 que eu postei ontem. Então eles já se completam. Em segundo lugar, eu acho que ele é um Digimon maravilhoso, muito legal, que faz com que a franquia seja melhor ainda. Em terceiro lugar, eu queria fazer uns capítulos da Biblioteca Digimon focados no Arcadimon, só que eu teria que fazer um para cada Arcadimon, mas eu acho que todas as formas do Arcadimon são uma coisa só. Então eu decidi fazer esse vídeo falando tudo, uma biblioteca geral sobre o Arcadimon e todos os níveis dele, tudo que a gente entende sobre ele. E eu acho que ficou muito bom. Então isso é basicamente tudo que a gente sabe sobre o Senhor Arcadimon. E assim, só para encerrar, falando um pouco sobre o nome dele, né? Que é uma coisa que não tem muitas pessoas que comentam. O nome dele é baseado em Arcádia. Vocês sabem o que é Arcádia? Arcádia era uma cidade, uma província da antiga Grécia. E é muito interessante, pessoal, que em poesias, em contos, em teatros, era dito dessa forma aqui, ó. Neste lugar imaginário, reina a felicidade, a simplicidade e a paz em um ambiente idílico habitado por uma população de pastores que vivem em comunhão com a natureza, como na lenda do nobre selvagem. Nesse sentido, possui quase as mesmas conotações que o conceito de utopia ou da Idade de Ouro. Os habitantes foram muitas vezes considerados como tendo continuado a viver a maneira da Idade de Ouro, sem o orgulho e a avareza que corrompeu outras regiões. Que é muito interessante, porque quer dizer que a Arcádia era uma cidade que se deu bem, que era uma cidade que na fantasia era um lugar que era próspero e sempre bom, e tudo dava certo lá, e era tudo bonito e lindo. Que vai de certa forma de encontro com a primeira criação do Arcadimon, né, pelo Demon, porque a gente sabe que o objetivo principal do Demon era controlar o mundo dos humanos e fazer com que os humanos obedecessem ele, e controlar o mundo digital também. E dessa forma ele seria o rei de tudo, e para ele provavelmente esse era o mundo perfeito, esse era o mundo maravilhoso e que tudo seria fantástico lá. Então provavelmente ele deu o nome do Arcadimon de Arcadimon, né, baseado em Arcádia, porque ele seria o Digimon que ajudaria o Demon a conquistar o seu mundo perfeito. Então, galera, isso é tudo que a gente sabe sobre o Arcadimon. Esse é um episódio da Biblioteca Especial. Também pode ficar, de certa forma, em comemoração a tantos novos inscritos no canal, que, como eu já disse várias vezes, muito obrigado por tudo isso. Deixem aí nos comentários tudo aquilo que vocês pensam sobre o Arcadimon, que eu vou gostar de ler cada um dos comentários de vocês, tá bom? Como sempre eu digo, pessoal, deixem um like ou um dislike, se inscreva no canal se você for novo, clica no sininho para você receber notificações de vídeos novos sempre que eles aparecerem aqui no canal. E, pessoal, um enorme, gigantesco obrigado para cada um de vocês por toda a consideração, por tudo que vocês fazem pelo meu canal, tá bom? Adoro falar de Digimon com vocês, então espero vocês por aqui amanhã mais uma vez, tá bom? Fui Digiscolhidos, grandíssimo abraço.